Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo e nesse videozinho aqui eu vou comentar com vocês do fragmento de skin do Prime Game e vou mostrar também a promoção semanal de skins e campeões do League of Legends. Então por isso clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal e bora aqui pro videozinho. A primeira coisa a mostrar para vocês é a Splash Ash da Fiora Espada Alada, uma das skins que está na promoção semanal do League of Legends, e é uma Splash Ash muito bonita, por isso eu queria compartilhar com vocês nesse começo do vídeo. Com relação à skin do Prime Game, quem é assinante do Prime Game por R$ 9,90 tem acesso a todos os conteúdos da Amazon, como frete grátis na loja da Amazon, acesso às promoções da Amazon, conteúdos em diversos jogos, como League of Legends. Você consegue 3 fragmentos de skins por mês no League of Legends, e o fragmento de hoje já está disponível. Eu peguei o meu fragmento e consegui um Nautilus Abissal. Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo qual skin você ganhou no Prime Game. E se você for assinante do Prime Game, você também pode dar um sub grátis lá na Twitch. Eu faço live no Twitch às 8, 9, 10 horas no twitch.tv/NautilinGames. Se vocês quiserem me ajudar com o sub, me ajuda bastante com a monetização do canal. Sobre a promoção semanal de skins, ela vai ficar disponível até o dia 28 de junho e temos skins para Cassiopeia Sereia, 208 RP, 60% de desconto, Leblanc Prestigiosa, 208 RP, 60% de desconto, Gangplank Milícia, 286 RP, 45% de desconto, Vladimir Colegial, 300 RP, 60% de desconto, Cirurgião Shen, 390 RP, 60% de desconto, Caliça Lua Sangrenta, 438 RP, 55% de desconto, Veigar, o supervilão, 438 RP, 55% de desconto, Fiora Espadalada, 607 RP, 55% de desconto, Yelaui da Resistência, 607 RP, 55% de desconto, Zaya Crepúsculo Cósmico, 607 RP, 55% de desconto, Projeto Akali, 742 RP, 45% de desconto, Projeto Jin, 742 RP, 45% de desconto, Yasuo Florescer Espiritual, 877 RP, 35% de desconto, Zed Psyops, 877 RP, 35% de desconto, e o Master Yi Lua Sangrenta, 944 RP, 30% de desconto. Essa promoção vai ficar disponível até o dia 28 de junho, às 2 horas da tarde. Os campeões disponíveis na promoção por um preço um pouco mais barato por RP, já que a promoção nunca fica mais barato por essências azuis, é o Ornn, 487 RP, 50% de desconto, Vi, 352 RP, 60% de desconto, Diana, 440 RP, 50% de desconto, Shyvana, 355 RP, 55% de desconto, e o Galio, 355 RP, 55% de desconto. As perguntinhas do final do vídeo são as seguintes: o que você achou da promoção de skins? Pretende comprar alguma dessas skins? E tem alguma skin que você está aguardando na promoção? Deixa um comentário aqui para eu ficar sabendo se você gostou da promoção, se você vai comprar e qual skin você aguarda nas próximas promoções do LoLzinho. E a minha segunda perguntinha é se você assina o Prime Game. Se sim, geralmente você dá sorte ou azar nos fragmentos de skins do Prime. Deixa um comentário aqui para eu ficar sabendo qual foi o melhor fragmento de skin do Prime Game que você ganhou, caso você seja assinante por R$ 9,90. Eu espero que vocês tenham gostado desse videozinho. E se vocês gostaram do vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. Segue também as redes sociais que eu deixo aqui no comentário fixado no topo desse vídeo, que são Facebook, Instagram, Twitter e a Twitch. No Twitch eu faço live quase todo dia no twitch.tv/NautilinGames às 8, 9, 10 horas. Vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!